O iatismo é um esporte que complementa a educação, proporcionando ao praticante o contato direto com a natureza, despertando o sentimento de solidariedade, pois na água o auxílio mútuo é indispensável. E sabe quem é o garotinho da foto ao lado? Ele cresceu e hoje é pentacampeão brasileiro, medalha de ouro e prata nos Jogos Sul-Americanos, heptacampeão catarinense e o quinto melhor do mundo na categoria laser. Ele nasceu em Curitiba, mas é catarinense de coração. Bruno Fontes, velejador, grande vencedor, tem mais um desafio agora na carreira, vai viajar para a Inglaterra, pré-olímpico agora, Bruno? É verdade, foi pré-olímpico em Londres, né, um evento teste para a Olimpíada, onde provavelmente vou ter os mesmos adversários da Olimpíada, mesmo formato de campeonato, mesmo a raia olímpica, quer dizer, um aquecimento, é um pré-olímpico já testando a estrutura, a raia, para um grande evento que é a Olimpíada daqui a um ano exatamente. Na sequência também tem um Pan-Americano. Isso, na sequência em outubro eu vou para o México, representar o Brasil, vai ser meu primeiro Pan-Americano e com uma expectativa de alguma medalha também. Desde que eu me conheço por gente, eu aprendi tudo que eu aprendi foi aqui. Meu pai veio trabalhar, eu vim com um para dois anos de idade, quer dizer, mal eu falava ainda. E entrei na escolinha de vela do Lago Iaticolo no Lique. Quantos anos? Com 6 anos de idade. 6 anos. Como que é essa experiência toda, 32 anos, já conheceu muitos lugares, né? Qual foi o lugar que você mais gostou? Olha, é difícil de dizer. Já fui para vários lugares, um lugar que me chamou muita atenção foi a Turquia, pelo lado histórico, preservado, pela cultura, eu gostei bastante. Mas já fui para China também, foi um lugar que é um choque cultural muito forte. Mas cada lugar tem sua característica especial, mas dois que eu posso citar, acho que a Turquia e a China eu gostei bastante. Eu chego aqui na academia por volta de 9, saio daqui por volta de meio-dia, são vários tipos de exercícios, simulador, alongamento, corrida, parte aeróbica, musculação, um trabalho físico bem forte. E na parte da tarde eu tenho um trabalho específico na água, onde que cada dia uma condição de vento diferente, cada dia um treinamento diferente, se é vento forte, se é vento fraco, se está frio, se não está, roupa, tudo isso interfere no desempenho, porque são várias variáveis, e isso me toma aí das 2 até mais 7 da noite, quer dizer, são muitas horas e são quase 8 horas por dia dedicado ao esporte, fora depois de ter que ver vídeo, conversar com o treinador, é bem puxado também. TVBV Sports e Florianópolis, Santa Catarina, toda na torcida por Bruno. Ok. Obrigado, bom dia.